Boa tarde, Elton. Boa tarde para você que está acompanhando o programa Bronca Livre. E nós viemos acompanhar aqui a inicialização da coleta mecanizada. E eu já vou conversar com o Rogério, ele que é diretor lá do Sistema Autônomo de Água e Esgoto. Primeiramente, Rogério, você deu uma data para a gente, que seria abril para começar, e agora está sendo implantado a coleta mecanizada. Como que vai funcionar isso aqui em Vilhena? Boa tarde, Elton. Boa tarde, Joel. Boa tarde, telespectadores. Iniciamos agora aqui no bairro Jardim Eldorado e nós vamos expandir a coleta seletiva mecanizada para os outros pontos do bairro Jardim Eldorado, com a prévia educação ambiental. Os nossos técnicos vão na residência dos moradores, de casa em casa, fazendo a instrução de como vai ser a melhor separação dos resíduos, o contêiner adequado a ser destinado para obter melhor resultado, para a gente conseguir, de pouco a pouco, educar ambientalmente melhor o nosso cidadão vilhenense, no sentido bom, tá? Não educar no sentido negativo, mas de passar instruções positivas de como a gente ter uma coleta seletiva que possa gerar emprego, gerar renda e um ambiente mais sustentável, de acordo com o Plano Nacional de Resíduos Sólidos, com o Plano Municipal de Resíduos Sólidos. Como que será a disposição entre essas três lixeiras? Não, né? Vou colocar ali contentores, que é o nome que eles colocaram aí. Mas qual que é a diferença de intervalo entre os contentores que vocês estão fazendo aqui? A princípio é a distância de 150 metros de um contentor para outro. Mas a depender do caso, da distância entre residências, a gente pode fazer ajustes também, tá? Não tem nada 100% definido. A ideia de começar gradativamente, como nós conversamos na entrevista anterior, é realizar estudos, encontrar os melhores locais, porque, assim, atrás do computador, às vezes nós não temos a real dimensão da coisa até que a gente realmente coloque em execução, coloque em atividade as ações. Então a gente vai experimentando, vai fazendo os ajustes adequados. E posterior a isso, depois que a gente encontrar o melhor local para cada conjunto de container, nós, com o apoio da Centran, realizaremos a demarcação, a sinalização no chão, para você não ter problema com o trânsito, né, propriamente. E a população já pode começar a treinar essa conscientização, já começar a trazer o lixo ali, né? Uma dúvida, que até minha também, porque nós temos aí os materiais orgânicos e ele provavelmente vai ser jogado dentro de uma sacola e serão várias sacolas. Como que será feito isso, essa separação? A princípio, o material orgânico ele vai para o aterro sanitário, mas a gente precisa também começar a quantificar melhor como que funcionará a coleta orgânica, né? A gente precisa de um centro de uma usina de compostagem, que está no projeto já da gente conseguir instalar aqui no município dentro de alguns anos. A Semplan já tem um projeto em andamento para a gente conseguir fazer a construção dessa usina de compostagem ali no terreno da estação de tratamento de esgoto, que funcionará dentro de assim que as obras forem concluídas, né? Então a ideia é que ali a gente realize essa separação e dali também produzir materiais orgânicos para gerar emprego e renda também, certo? Mas o material seco, que é o reciclável, ele continua sendo separado numa estação de triagem que fica instalada lá no aterro sanitário. Até para especificar aqui, Rogério, nós temos ali os três resíduos rejeitos e os resíduos secos. A pessoa que vai jogar, ela pode jogar solto ou na sacola? Como que funciona? É fundamental que o cidadão acondicione seu resíduo em sacolas, em materiais próprios para isso e deposite no contêiner respectivo, seja orgânico, seja rejeito, seja resíduo seco. E a princípio não temos nenhuma alteração na coleta, nos dias em que passam a coleta. A alteração que existe é que nos bairros onde já existe educação ambiental e que os contêineres estão instalados, a coleta não funcionará mais da maneira tradicional, porta a porta. Ela vai ser realizada exclusivamente nos contêineres. Por isso que é importantíssima a participação do cidadão, que você faça a coleta devidamente no ambiente adequado.
Então, as pessoas que estão nos assistindo, que tiveram os contentores, não é mais para deixar na lixeira da sua casa, é para vir trazer aqui neles. Isso. A princípio é um pouco desconfortável, mas é fundamental. É uma política que vai trazer emprego e renda. E assim, funciona nas grandes cidades, para as pessoas que conhecem grandes centros. Essa é a regra. A exceção é a coleta porta a porta. E Vilhena está se destacando, tá sendo uma das pioneiras dentro do estado para realizar essa coleta desse regime diferenciado. E pouco a pouco nós vamos expandindo isso para a cidade. Já vamos ampliar aqui no Jardim Eldorado e já realizamos as tratativas com a empresa para realizar os ajustes para começar nas grandes avenidas. Paraná, Melvin Jones e outras, a Major Amarante também, ela será contemplada, para a gente conseguir também trazer essa educação ambiental para que a pessoa veja o que realmente está acontecendo. Porque é muito comum a gente encontrar a casa fechada, a gente bate palma para fazer educação ambiental e não tem ninguém em casa. Mas onde está essa pessoa? Está trabalhando, está no comércio. E ali no comércio também a gente vai implantar a coleta para que a gente possa ter essa educação ambiental também visual, que o cidadão veja efetivamente acontecendo. E em breve a gente quer mesmo mostrar resultados, que isso possa render frutos na área social, na área econômica da cidade também, e sobretudo também na parte ambiental, que é muito prestigiada nas nossas novas legislações, né? Seja o Plano Nacional de Resíduos Sólidos e o Plano Municipal de Resíduos Sólidos. Para finalizarmos, quais são as cores e o que eu jogo em cada cor? Então, aqui temos aqui o nosso jogo aqui, para vocês verem. O azul é o resíduo seco, que é o reciclável. O cinza é o rejeito, que não tem menor aproveitamento, é papel higiênico, fralda, enfim. E no marrom são os resíduos orgânicos, restos de comida, o que realmente não se enquadra nos outros dois, né? Vai ficar ali, o resíduo orgânico. Então essas foram as informações e nós continuaremos acompanhando aí todo esse processo e trazendo aí todas as novidades sobre a implantação da coleta mecanizada aqui no município de Vilhena. Com imagem de Anderson Ferreira, Joel Jonas para o jornalismo da TV Alamanda Vilhena.